Aí galerinha, mais um vídeo aqui do canal Mito Craft Top. E eu estou trazendo mais um vídeo aqui pra vocês de FNAF. Pra quem não me conhece, sou Bonnie Gamer. E galera, vocês ficaram me enchendo o saco aí nos comentários se eu não jogar FNAF. Porque meu nome é Bonnie Gamer. Se não faz sentido meu nome ser Bonnie Gamer sem jogar FNAF, né? Então hoje eu instalei aqui o jogo lá pelo Laptop. Vocês instalam aí pela Google Store. Não, aquele Google que você pesquisa lá, sem ser o dos joguinhos. Então, dá o likezão aí, a bala no like, né? Como o Mike fala. Então, galera, eu espero que vocês gostem desse vídeo. E eu não fiz nenhuma noite ainda. Então, bora jogar! Tá bom, eu não quero saber desse Frederico, não. Eu quero passar de noite, porque aqui o pai é bala. O pai é balones. Ok. Tá, se a bateria acaba rápido. A bateria acaba muito rápido, galera. Ah, velho, quero que cague. Que cague. Ah, velho, não tá... Ai, velho, galera, eu quero encontrar um negócio raro aqui. Eu gosto dos bagulho raro em cima da peste. Nossa, galera, eu tô pensando que o marido do Fred não vai. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. Vai, The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing pelo menos o those Ender same stupid Esqueleto nunca songs for virá 20 cabeça. years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children. You need to show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up and being turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87. Yeah. It's amazing to me human body can live without the frontal lobe. Now concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person. They'll most likely see you as a metal endoskeleton without a costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Now, that wouldn't be so bad if the suit itself weren't filled with crossbeams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort. The only part that you would like to see the line of day again would be your eyeballs and teeth on the mask. Yeah, they don't tell you these things in the Eita, pô. But hey, first they see a Por green que Fred tá olhando pra mim, check those Frederico? cameras and remember to close the Esse é o doors tal do only if mula, viu? absolutely necessary. Esse é o Gotta conserve power. tal do mula. Alright, good night. Por que você tá olhando pra mim? Eita, poxa. Olha a tica aqui, ó. Seu lixo. Fred. Por favor, animatronics não falem de lugares. Eu não fechei a porta. até agora, então eu tô feliz. Ai, não. Ninguém aqui.
Vem aqui. Porcaria da... Pronto, ele parou de lá. Eita, poxa. O Boni, De Bruyne e Marrone sumiu. Eita, poxa, estão na minha cola. Os bichos estão na minha cola. Os bichos estão na minha cola. Some daqui, velho. Some daqui. Sai daqui, seu cachorro. Cachorro. Sai daqui. Passei. What? Fucking negócio. Galera, o vídeo já vai acabar, então antes o cara falando do telefone, ele vai falar uma coisa para vocês, então tudo bem com você? Eu queria falar pra vocês que ele tá com pouco like, no vídeo, então eu preciso que você dê like no vídeo aí, ok, galera? Porque é muito importante e eu sou o cara do telefone. Então, galera, como eu tô falando, é muito importante vocês deixarem o like, porque senão ferrou pra ele. Ele nunca vai ser um youtuber famoso e ninguém pega, assim, ninguém colabora com ele. Então, por favor, galera, deixa o like no vídeo dele e partiu! Tchau, galera. Não, mas é sério, deixa o like no vídeo dele.